Oi, gente, bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. E hoje eu estou aqui na Renner e vim gravar mais um vídeo de looks no provador para vocês. E, gente, já peguei todas essas peças aqui, olha, mais alguns sapatinhos. Então já sabe, né? Se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu like aí, se inscreve se não for inscrito e ative as notificações para não perder nenhum vídeo. Bora pro vídeo? E vamos pro primeiro look, gente. Já começa o vídeo falando que hoje foi super difícil a escolha dos looks, porque a nova coleção da Renner tá incrível. Eu tive que me conter porque eu queria trazer tudo. E lembrando que eu vou deixar todos os links aqui na descrição do vídeo junto com o meu cupom. E vamos começar com esse look aqui, gente, da Cortelli. Olha esse look, gente. Esse look aqui me remete a trabalho, um look assim bem elegante, mas muito confortável. Olha que look mais incrível, gente. Começando aqui pela calça, é uma calça wide leg, muito bonita, com essa estampa de xadrez, xadrez super em alta agora na estação, né? Olha o modelo dessa calça, gente, coisa mais incrível. Ela tem o tecido plano, amassa um pouco, amassa um pouco, mas a beleza da calça compensa. E olha, gente, ela tem assim o cinto bem largo, olha, tá vendo? Olha que coisa mais incrível. Eu gostei muito dela. Essa daqui é a 36, ficou certinha em mim. Não ficou curta, que eu tenho esse problema das calças ficarem curtas, né? Ou largas aqui na cintura. Essa daqui ficou certinha. Tem bolsos e eu amei o modelo dela, gente. Muito bonita mesmo. Para compor, eu peguei essa blusinha, que é uma blusinha muito linda também da linha Cortelli. Essa daqui é a P, gente. E eu teria pego a M, porque eu não gosto que fique assim esticando. Ela é de tricô, toda texturizada. Deixa eu dar um zoom aqui para vocês verem. Olha que linda. Ela é toda texturizada, tá vendo? Ela tem no preto também, lindíssima preta. Eu só peguei essa daqui porque eu achei que ia combinar aqui com a calça. Realmente combinou, mas preto também vai com tudo, né, gente? E olha, ela tem esses detalhezinhos aqui de botões. Tem a manguinha assim e eu gostei bastante dela, só que eu não gosto que fica assim esticada, tá vendo? Como é tricô, ela estica, aí fica assim meio estranho. Eu teria pego um número maior, eu pegaria o M para ficar assim mais certinha. E olha aí as costas do look. E aí, nos pés, gente, eu coloquei com essa sandália muito bonita. Deixa eu dar um zoom aqui pra vocês. Essa daqui é da linha Satinato. Olha que linda, gente. Uma sandália assim, bege, que vai com tudo. Ela é maravilhosa. Eu gostei muito dela. E essa daqui, ela tá na promoção, gente. Tá por R$ 139,90 e o meu tamanho é 37. O preço da blusa é R$ 139,90, já a calça R$ 239,90. E minha nota para esse look, nota 10. Eu amei. Olha a elegância desse próximo vestido, gente. Que vestido mais incrível. Vocês sabem que eu sou da turma aí dos vestidos curtos, né? Mas esse aqui eu me rendi, porque olha que lindo esse vestido, gente. Maravilhoso. Ele é da linha Marfino, nessa tendência de um ombro só, né? Super em alta. E olha essa paleta de cores, gente. Coisa mais linda. Bem outono e inverno, né? O verde também está com tudo aí na próxima estação. Já vem das últimas estações, né? Vai continuar bombando. E eu gostei muito, muito do modelo desse vestido. Gente, ele é um vestido longo, assim, bem fluido. Ele é de viscolinho, muito confortável. E esse aqui ficou um pouquinho largo para mim. Ele tem elástico aqui na cintura, ó. E apesar de ser o P, ficou largo. Teria que ser o PP para ficar assim mais certinho. Mas como ele é um vestido assim mais larguinho, né? Ninguém precisa saber. Deu certo. Coloquei aqui com essa sandália verde. Muito bonita, combinando aí. Eu gostei bastante dessa sandália e gostei mais ainda do precinho. Essa daqui tá na promoção, tá R$ 99, fora meu cupom. Olha aí as costas do look, gente, que arraso! Muito, muito lindo. O preço dele é R$ 259 e, como eu falei para vocês, esse aqui é o tamanho P, ficou um pouco largo, né? E minha nota para esse look é nota 10 também. Eu amei. Estão preparadas para o próximo look? Olha isso, gente, que look mais lindo, mais elegante também. Na hora que eu vi esse look lá no manequim, eu falei: não, esse eu tenho que pegar. Olha que look mais incrível, gente. Perfeito. Esse daqui é da linha Cortelli. Ele é todo em tweed, gente, muito sofisticado. Olha que incrível. Ele é todo assim texturizado, gente. Eu amo demais tweed. E começando aqui pela blusa, gente, olha que blusa mais incrível. Ela tem as mangas bufantes aqui, que
já conquistou meu coração logo de cara, porque eu amo demais mangas bufantes, gente. Olha que incrível. Tem um decote V também, que dá aquela alongada, né? E ela, eu coloquei aqui por dentro, mas ela é assim, curtinha, ó. Tá vendo? Deixa eu colocar aqui por fora pra vocês verem. Ela não é muito comprida, ó. Tá vendo? Mas eu coloquei por dentro porque eu achei que ficou mais bonito, né? Mais harmônico. Mas dá perfeitamente pra você usar e fazer outras composições. Usar com uma calça de alfaiataria preta. Vai ficar incrível também. Aqui eu peguei com a calça no mesmo tecido, fazendo aí um conjunto. É uma calça perfeita também. Ela assim, mais curtinha. Uma calça cenoura. Muito linda. E olha os detalhes dos botões dessa calça, gente. Olha esses botões. Que coisa mais linda, muito glamuroso, muito sofisticado, a cara da riqueza, né? Tem bolsos, tem essas preguinhas aqui, olha, gostei bastante, muito confortável. E falar em confortável, eu coloquei aqui com esse mocassim, gente, muito lindo, eu pagando a língua com os mocassins, né? Pra quem não gostava, eu tô com o meu ali, gente, ó, aquele ali é o meu. Só que eu quis provar com esse aqui, que é daqui da loja, né? E esse daqui eu achei mais bonito que o meu ainda, por causa desse detalhezinho aqui em dourado. Olha que lindo, gente. Esse daqui é da Beira Rio. Ele é muito, muito confortável, mas já aviso que a forma dele é um pouco pequena. Eu peguei o 37, que eu uso o 37, e ficou um pouquinho de nada apertado na frente. Atrás ficou largo, mas na frente ficou apertado. Pode ser também porque eu tenho joanete, gente. Eu não sou referência pra ninguém. Mas eu gostei, eu achei que super combinou com esse look. Esse look ficaria incrível também com um escarpão, né? Com uma sandália, até mesmo com tênis, gente. É um look assim que vai com tudo, super versátil. E olha aí os detalhes da blusa, gente. Que perfeição. Olha os detalhes do tecido. Muito, muito lindo, muito elegante. Manguinhas bufantes, decote V. Olha aí as costas do look. A calça eu peguei no tamanho 36, ficou certinha em mim, e o preço dela é R$219,90. Já a blusa eu peguei no P, é no P? Foi no P. E o preço dela é R$159,90, que é o mesmo preço do sapato. Nota 10 para esse look. E vamos para mais um look, gente. Olha que look mais incrível também. Eu estou apaixonada nesse look, gente. Olha que elegância. Perfeito, né? Verde. Eu sou louca por verde. Eu não sabia que eu gostava tanto de verde até provar. Agora eu estou apaixonada por verde. Graças a Deus que é uma das cores aí carro-chefe do ano e vai permanecer em alto o ano todo, gente. Vários tons de verde. E olha que incrível. Esse aqui é um verde assim mais escuro. E aí eu já peguei logo conjunto todo, né? Já peguei logo o look inteiro pra formar aí o conjunto. Errei no tamanho? Errei no tamanho. Errei no tamanho do top e no tamanho da calça, gente. A calça, eu peguei ela no tamanho 36 e teria que ser o 38. Por quê? Porque ela ficou apertada aqui na cintura e ficou curta também. Ficou bem curta, ó. Isso que eu tô em pé, hein? Quando sentava, eu vim aqui no meio da perna. E eu não gosto desse tipo de calça curta assim, gente. Eu gosto de pantalona assim, bem compridona, quase arrastando no chão. Mas o modelo dela é incrível, gente. É uma pantalona perfeita. Olha os detalhes desse botão. Coisa mais linda. Deixa eu dar um zoom aqui pra vocês verem. Olha os detalhes dos botões. Coisa mais linda, tá vendo? A minha tá apertada que tá quase abrindo aqui, ó. Muito confortável. É em viscose. Ela é assim toda texturizada, gente. Olha isso. Olha a beleza desse tecido. Que perfeito, tá vendo? E eu me empolguei tanto que eu comecei falando da calça, em vez de começar pela parte de cima, como eu sempre começo. É verdade. A blusa é uma camisa lindíssima. Olha que coisa mais incrível, gente. Ela tem as manguinhas aqui levemente bufantes também. Maravilhosa. O mesmo botãozinho que tem na calça tem aqui na blusa, só que menorzinho, olha. Deixa eu dar aqui um zoom. Tá vendo? Olha esses botões, que coisa mais perfeita. E ela fica incrível pra usar sozinha ou como uma terceira peça. É uma peça muito elegante, maravilhosa. Ela é assim mais compridinha, olha. Tem aqui uma fendinha nas laterais. E essa daqui é a P, ficou certinha em mim. Zero defeitos, eu amei. Já o top, gente, eu vou até tirar aqui a blusa pra mostrar direitinho pra vocês. 5 minutes later. Ele é um top, assim, maravilhoso, gente. Ele é, assim, bem curtinho. Esse daqui tá explodindo em mim. A forma dele eu achei um pouco pequena. Esse é o P. Só que eu acho que se eu tivesse pego o M também ia ficar largo, porque eu sou dessas. Teria que ser um P e meio. Mas esse aqui ficou bem, bem apertadinho, olha, tá vendo? Não cabe um dedo. Ele é lindo demais. Ele tem um modelinho assim, ó, transpassado, tá vendo? Com esses pisadinhos.
Olha esse tecido, gente, que perfeição. E ele dá aquela valorizada, né? Não tem bojo, mas dá aquela valorizada. Tem as alcinhas fininhas, reguláveis também. E atrás ele tem lastex, deixa eu mostrar pra vocês. Atrás ele tem lastex, gente, e tem um pingentezinho muito fofo que eu vou deixar aqui na edição pra vocês, que não dá pra vocês verem direito. Olha aí, a camisa nas costas, olha, tá vendo? Ela assim, bem over. E a calça ficou curta, não teve jeito. O preço da camisa tá R$219,90, a calça também é o mesmo preço, R$219,90, e o top R$139,90. E aí nos pés eu peguei outro mocassim, gente, olha que lindo, olha o vício, pra quem não gostava, né? Pagando a língua. Esse daqui também é da Beira Rio, é bem parecido com o modelinho anterior, só que é um pouquinho diferente. A fivelinha dele é assim menorzinha, tá vendo? E eu achei que super combinou aí com o look. Ficaria incrível também esse look com saltinho, com escarpão, com sandália, gente, combina com tudo. E esse daqui é o 37 também, gente, e esse daqui ele tá largo, tá vendo, ó? Então é do modelinho mesmo, vai entender, né? O outro ficou apertado e é o mesmo número e esse aqui ficou larguinho. O preço dele é R$159,90. E minha nota para esse look também é nota 10. Eu amei. Minha collection arrasa. E vamos pro próximo look, gente. Peguei esse vestidinho maravilhoso, curtinho. Esse é dos meus. E olha, gente, que vestido mais incrível. Esse daqui é da linha A Collection. Estou apaixonada no modelo desse vestido, gente. Olha essa manga, gente. Ele tem essa manga assim, evasê, bufante, maravilhosa. Eu coloquei aqui com o meu cintinho, que esse cintinho aqui é lá da Shein, gente, que eu adoro ele também. Eu achei que super combinou. Só o vestidinho sozinho, eu achei que ficou assim meio sem graça. Por isso que eu coloquei com o cinto. Ele tem aqui os babadinhos, olha, tá vendo? Só achei ele um pouquinho de nada transparente. Tá dando pra vocês verem? Ele é um pouquinho transparente. Talvez eu tenha que usar aí com shortinhos. Aí eu já profetizando, vou levar esse vestido, gente, porque eu gostei muito dele. Claro que vou levar em casa com o meu cupom, né? Mas eu gostei bastante dele. Ele é lindo. Ele tem esses bordadinhos aqui de coração, gente. Olha que coisa mais linda. Tá dando pra vocês verem? Deixa eu dar aqui um zoom. Olha que perfeição. Tá escrito ali no site que é coração, gente, mas não parece muito coração, não. Parece uma outra coisa que eu não sei definir o que é. Se você conseguiu definir, escreva aí nos comentários. Esse daqui é o tamanho P, ficou certinho em mim. E eu vou aqui tirar o cinto, gente, pra mostrar aqui pra vocês o tamanho real dele, né? Porque ele é um pouquinho mais compridinho. E aqui a gente mostra a realidade, né? Deixa eu tirar aqui o cinto. Olha... Ele é assim um pouquinho mais compridinho e tá vendo como sem o cinto já é outra coisa, gente? O cinto dá um up, né? Eu gostei mais com o cinto. Ele tem aqui também esses pisadinhos aqui na cintura, olha. Não é elástico, achei que era elástico, mas não, é um pisadinho. E olha aí as costas, look, gente, ignorem aqui a piranha, né, que eu peguei aqui pra colocar, pra prender o cinto. Mas olha que lindo que ele é. E esse daqui é da linha A Collection, esse aqui é o tamanho P e o preço dele é R$219,90. E aí eu peguei essa botinha aqui. Gente, essa botinha é aquela que eu falei no meu último vídeo de tendências que vão bombar agora em 2023. Ela tá lá naquele vídeo e ela vai bombar, gente. Aliás, já está bombando, super em alta. Não faz muito meu estilo. Confesso pra vocês que eu colocaria esse vestido com uma botinha de cano curto, mas uma botinha altinha. Eu acho que ia ficar super elegante, super estiloso. Mas como não tinha, eu peguei essa daqui mesmo e trouxe também pra mostrar pra vocês, né, que tá super em alta. Essa daqui é a 37 e eu não tô podendo mexer o meu pé, gente, tá muito, muito apertada. A forma dela é uma forma pequena, não aguento nem andar. Se eu fosse levar essa daqui, teria que ser a 8. E o preço dela tá R$259,90. Nota pra esse look, nota 10 também, eu... Próximo look, também um vestidinho, gente, um vestidinho curtinho. Olha que vestido mais incrível também. Eu achei maravilhoso, ele é um vestido assim, todo em tule, gente, nessa estampa de animal print. E olha o modelinho desse vestido, gente, coisa mais linda. Ele tem as manguinhas, olha, as manguinhas compridas, bufantes, tá vendo? Bem bufantezinhas, muito lindo, tem a golinha alta, olha. E aqui na cintura, ele tem elástico, então ele fica assim, bem acinturadinho, bem curtinho, gente. Esse aqui é o P e ele ficou bem curtinho mesmo.
Ele tem forro, olha. Eu usaria ele também com uma botinha de cano curto, uma botinha alta, mas como não tinha, eu talvez usasse com aquela que eu usei no último look, só que tá muito apertado, gente, tá muito apertado no meu pé, eu quase não consegui nem tirar, aí eu coloquei com esse mocassim aqui novamente. Combinou? Não combinou, mas era melhor do que provar descalço. Eu colocaria com a botinha. A botinha eu acho que iria ficar perfeita. Ou uma botinha de cano curto ou uma botinha de cano longo também. Olha, gente, ele tem a golinha bem alta, tá vendo? E aqui ele tem tipo um elástico. Então me deu um pouquinho de agonia. Ele tem um fechinho aqui atrás que eu deixei aberto porque parece assim que fica me sufocando. Eu não gosto muito. Mas o modelo dele é incrível. E olha essa estampa, gente. Que perfeição. Animal print. Maravilhoso. Super em alta também essa estampa. Agora na estação. E olha aí as costas do vestido, gente. Bem curtinho, né? Olha, gente, a sainha dele tem bastante movimento, ó. Tá vendo? Ó, bem fluida. O ideal é usar aí com shortinhos por baixo, porque ele já é bem curtinho. Então, qualquer movimento já viu, né? É um vestido bem outono-inverno, apesar de ser curto, né? Eu gostei bastante do modelinho dele. E esse daqui, como eu falei pra vocês, é o tamanho P. Ele é da linha A Collection e o preço dele é R$219,90. E vamos pro último look, gente. Peguei esse conjunto em tricô maravilhoso da linha Blue Steel. Nesse tom de azul, gente, olha que incrível. O ponto dele é maravilhoso. Deixa eu dar um zoom aqui pra vocês verem. Olha que perfeição, gente. Lindo, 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 né? O azul vai estar super em alta agora também na próxima estação, gente. Juntamente com o tricô, que nunca sai de moda, né? E aí eu resolvi trazer aqui pra vocês, gente, porque eu achei muito linda essa combinação de top com saia midi. Olha essa saia, que escândalo de linda, gente. Ela tem uma fenda aqui na lateral, tá vendo? Tem um forrinho também, deixa eu mostrar aqui pra vocês até onde vai o forro dela, ó. Tem um forro azul, bem curtinho aqui na cor. O top, ele tem as alcinhas assim, não são tão finas nem tão larguinhas. E esse daqui é o M, ficou um pouquinho folgado pra mim, mas eu quis trazer aqui pra mostrar pra vocês, não tinha o P, eu peguei esse mesmo. A saia já ficou certinha, é no tamanho P. E aí eu coloquei com tênis branco. Por quê? Porque eu amo tênis branco, eu achei que super combinou. Mas já vou provar com uma sandália que tem ali, gente. Eu queria muito mostrar aquela sandália que tá super em alto também, muito bonita, só que eu não achei que combinou com nenhum dos looks que eu apresentei aqui hoje pra vocês. Mas eu vou mostrar ela com esse conjunto já. Deixa eu falar aqui do tênis, que é um tênis muito bonito. Tênis branco, né, gente? Eu sou suspeita. Eu amo demais. Tem uns 3 ou 4 lá em casa. Eu uso pra tudo. Combina com todos os estilos, com todos os looks, gente. É uma peça super coringa que você tem que ter. E esse daqui é da linha Satinato. Esse daqui eu peguei no tamanho 38, tá um pouquinho largo. E o preço dele é R$189,90. Olha aí as costas do look, gente. Como eu falei pra vocês, o top é no tamanho M e o preço dele é R$79,90 da linha Blue Steel. Já a saia tá R$179,90. Achei um pouquinho caro, R$100 a mais. Deixa eu provar aqui com a sandália pra mostrar pra vocês. E olha aí, gente, a sandália que eu queria mostrar pra vocês. Combinou? Não. Mas ela não combinou com nenhum dos looks que eu mostrei aqui. Eu queria mostrar essa sandália pra vocês, gente. Que é uma sandália muito bonita. Em mim, essa daqui tá uma prancha, porque tá larga demais. Essa daqui é 38, não tinha 7, mas eu queria trazer de todo jeito aqui pra vocês. Olha, ela tem aqui o solado tratorado, tá vendo? E ela é assim, uma rasteirinha de tiras, gente. Eu gostei bastante. Ela é muito confortável. Só não gostei muito do preço dela, tá R$199,90, mas é uma sandália muito, muito bonita e muito confortável. Então foi isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Comente aqui embaixo qual foi o look que você mais gostou. E se você chegou até aqui, comente aí Eu Amo a Renner pra saber que você ficou até o final. Não consigo decidir o look que eu mais gostei. Vou deixar aqui na edição, como sempre, porque não tenho maturidade. Eu gostei de todos. E eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, dá um joinha, compartilhe, se inscreva no canal e ative as notificações. Toda segunda e quinta, um novo vídeo por aqui. Um super beijo, até o próximo vídeo.